Gente, vocês viram aí que eu tentei limpar isso aqui o máximo que deu, né? E eu ainda preciso ver o que que eu vou fazer hoje para eu estar podendo jantar aqui. Fazia tempo já que eu não limpava o fogão assim, gente. Aí caiu, acho que o do feijão, sabe, aqui. E aí fui cozinhando outras coisas. E depois teve a obra aqui. E depois disso eu não limpei mais esse fogão, gente. Aí por isso quando eu vi tava assim já. Mentira, eu tinha visto, eu não limpei porque eu fiquei com preguiça. Tá? Então o que temos para hoje, gente, é isso. Tá ótimo. E eu ainda tenho que ver o que que eu vou fazer para eu poder jantar. Tá? Gente, eu não sei como que eu aguento fazer esse tanto de coisa, não. Sinceramente, não sei, gente. Ó, fiz o que deu. Tá bom. Ai, gente, tá ótimo. Tá ótimo. Prontinho pra sujar de novo. Ai, ai. Ó. Aê, Brasil de brasileiros. Ó, gente, saiu bem aqui, né? Onde tava bem preto, né? Saiu bem. Ó, esse fogão aqui é tão velhinho, mas ele me atende super bem, gente. Só essa boca aqui que não funciona direito. Mas eu já mandei arrumar, já estragou, vai ficar por isso mesmo. Tá bom, lavei aqui as louças, como vocês viram, né? Olha quem está aqui, observando a chuva. Que tá uma chuvinha aqui, gente. Tava caindo, sei lá, ó, chuva, tá vendo? Tava relampiando e tudo e tal. Ó, o colchão tá bem molhado. Uns relâmpagos fortes sempre, sabe assim? Tenho medo, gente. E aí eu queria mostrar pra vocês aqui embaixo que essa pia aqui, ela tava escapulindo demais, ó, lavei tudo, tá vendo? Ela tava escapulindo demais aqui embaixo e ficando mole aqui porque ela é de movimentar, né? Aí o dia que o Elin veio aqui, peraí que eu tô me posicionando aqui direito, pedi pra ele apertar aqui com um parafuso, ó,
E aí, gente, ele apertou e agora parou de ficar escapulindo aí. Toda hora tinha que ficar vindo aqui embaixo da pia, sabe? Apertar aqui. Nossa Senhora! Imagina quando tiver o armário aqui, né? Mas aí ele apertou, gente, o Elin, viu? E aí parou de ficar escapulindo assim, sabe? Mas tá bom, né? Aqui ainda tá as roupas ainda que eu lavei domingo e não tive tempo de eu colocar lá pra dentro. Gente, mas minha vida tá uma verdadeira assim, ó. Socorro, Deus. Mas pelo menos eu tenho saúde, né? É isso que importa. Aqui, gente, ó, como eu falei pra vocês, tá chuviscando, né? Chovendo. Todos os dias de noite tá dando essa chuvinha. A hora que eu tava indo pro serviço também tava vindo uma chuvinha. Aí eu nem ligo o pisca-pisca quando tá tudo molhado ali, né? Pra evitar. Vamos evitar problema, né? Essa plantinha gostou daqui, gente. Olha. Ela vai dar duas florzinhas aí. Você percebe quando a planta gosta do lugar e quando não gosta, ó. Ela amou esse lugar aqui. Se eu soubesse, tinha colocado ela mais pra cá, né? Mais tempo, fazia mais tempo. Ih, que isso? Rebentou o fio? Ixi. Ah, não, acho que escapuliu de lá. Acho que escapuliu. Ah, escapuliu ali, que susto. Gostando desse pisca-pisca? É porque desgrudou, o trem da fita não tava colando direito mesmo, não. E agora eu vou ver o que que eu vou fazer, gente. Achei que não, gente, mas já tô aqui preparando aqui uma janta, ó. No fogão onde eu limpei. Lavei a panela já também. E ali já coloquei o alho aqui também, gente. Tô fazendo tudo de uma vez só, baixar aqui o fogo ali. Vou colocar o arroz aí. Deixem um like no vídeo, gente. Se inscreve no canal. Você faz muito arroz? Faço! Coloquei aqui o sal, aí dou uma mexida aqui, né? Já deixou o like, gente? Deixa o like no vídeo. Se inscreve no canal. Agora é hora de jogar o balde, gente. Gente, vocês não sabem quem eu vi. Pera aí que eu vou buscar minha armadilha. A gente tá aqui dentro de casa. Nesse momento. Tá ali debaixo da geladeira. A gente coloquei a armadilha lá, ó. Vamos ver então se vai pegar. Podia pegar, né? Que nojeira, viu? Pelo amor de Deus. Vou cozinhar um frango também, gente. Agora vamos preparar aqui. Será que eu filmei eu colocando água ali? Vou jogar aqui um pouquinho de óleo. E a panela já tá bem quente já, gente. Ih, tá molhando meu negócio ali embaixo, ó. Eu bater ele na geladeira, gente. Colocar o restinho. Eita, que foi longe, mano.
No frango eu não coloco muita água não, viu, gente? Para pegar a pressão mais rápido. Tá bom? E aí é isso, gente. Vou deixar aqui fazendo agora minha janta. Cozinhando, né? Depois de pegar a pressão, eu conto uns 20, 25 minutos, desligo a pressão e janto. Aguardei o máximo de coisa que eu pude, gente, porque vai começar a pintar aqui em casa, né? E aí vai mexer com... Peraí que eu tô... Ah, que o rodinho tava aqui na minha frente, tava enxergando o rodinho. E aí vai mexer com massa. Vai deixar tudo branco. Isso aqui é o outro lado aqui, ó. Dei uma esfregada aqui pra sair a sujeira, né? Que daí vai mexer com massa, né, gente? De tinta, né? Massa corrida. Aí vai sujar tudo a casa. Aí eu preferi deixar aqui sem nada. Deixei só com essas coisas aqui que eu vou usar já, né, gente? Essas colheres aqui vou usar daqui a pouquinho. Já vou tirar o frango ali para ver como é que ficou, né? Terminando de secar aqui, gente, a pia. As louças sequei e guardei, viu? Nesse intervalo aí, enquanto o frango cozinhava, gente. Silvia, acabei de ver o seu comentário aqui, Silvia, que você acabou de comentar aí, né? Obrigada por me assistir e por gostar de mim, viu, Silvia? Canal Silvia Nunes, gente, assistam, vão lá seguir ela. Ligar aqui agora, né? E vamos ver como que ficou o frango, né, gente? Pensei que ia vir uma chuva que deu uns estalos ali, mas só um chuvisqueiro mesmo. Vou tirar esse ar que eu tô morrendo de fome, gente. O ar da panela, né, gente, que eu tô falando, né? Tem dias que eu deixo ele saindo sozinho, mas hoje vou tirar o ar. Coloquei o trenzinho ali embaixo, ó, pra pegar o bicho. Molhou. Eita. Mas não tem importância não, vou lá no centro e compro mais. Mas ficar gastando R$ 5 com aquilo lá, gente, não é brincadeira não, viu? Pode sentir um cheiro de comida que já vem. Gente, já deixou o like? Deixa o like nesse vídeo ou se inscreve nesse canal. Pense numa pessoa cansada. Gente, eu tô olhando aqui o relógio, acho que vai dar meia-noite. Meia-noite em ponto, gente. Acho não, acho que é meia-noite em ponto. Vou até lá olhar. Meia-noite e cinco. Meia-noite e cinco, gente. Ficou pronto até mais cedo minha comida, viu? Porque às vezes fica até mais tarde. Às vezes é uma e tanta que eu vou, uma e tanta madrugada que eu vou jantar, hein, gente? Vamos ver então como é que esse frango ficou aqui. Ai, olha que lindo! Nossa, gente, que lindo que ele tá. Passou, peraí. Fui ele pegar um garfo. Ah, embaçando, sou. Justo na hora que eu vou mostrar. Delícia, gente. Vou pegar aqui um prato pra me servir. Olha o arroz, gente. Não tem feijão não, é só arroz e o frango mesmo, gente. Vou pegar aqui um pouquinho do caldinho aqui. Eu vou jantar agora.
Ficou uma delícia, gente, com esses temperos. Tampar esse aqui pra eu poder jantar. Fumacinha saindo, gente. Delícia. Gente, eu já ouvi falar, gente, as pessoas falando tão bem desse lemon pepper que eu coloquei. E aí eu comprei para usar ele na maior expectativa. Só que ele é um tempero comum, normal, igual aos outros. Vi nada de tão espetacular assim nele, não. Gosto mais de pimenta caiena do que ele. Vou jantar aqui agora, gente. Deixem um like nesse vídeo, se inscreve no canal. Obrigada pela companhia e pela paciência de vocês. Deixem um like no vídeo aí pra mim, se inscreve no canal. Fica com Deus, gente. Tchau, curtam o vídeo. Até depois. Me mandem um valeu demais que eu tô precisando. Fica aqui embaixo do vídeo, gente. Tchau!